noite mais uma vez. O programa Memória Cultural está na sua quinta edição. Hoje, uns vão relembrar e outros conhecer a história da Casa de Cultura de Coronel Fabriciano, um projeto ousado do médico Carlos Vieira, que hoje é apenas uma doce lembrança na vida daqueles que participaram do projeto de vida oferecido por ele. Um movimento que eu acho que foi o único em Minas Gerais. Talvez nem Belo Horizonte tenha tido o que a gente teve. Quem narra as histórias da Casa de Cultura é Ricardo Maia e Ailton Avelino. Acho que nem é uma proposta de arte do cara. Esse pessoal está aqui, esse pessoal culturalmente é carente, então eu vou propor, vou te dar aqui de bandeja, a arte está aqui, a cultura está aqui. Então nós nos servimos dela e nós ingerimos, né? E ficou marcado na nossa vida. Vamos embarcar? O Memória Cultural começa agora. A Casa de Cultura ela é um processo que inevitável, né, no Vale do Aço, no contexto do Vale do Aço. O Vale do Aço tinha uma coisa antes da Casa de Cultura, que já tinha grupos aí de teatro, algumas coisas acontecendo, né? O Cordélia mesmo, que era um grupo dos idos dos anos 30, Cordélia Ferreira, né? Você já tinha aí alguma coisa, né? Devia ter com os botocudos, com os índios, né? A manifestação teatral ela é uma coisa que ela é umbilical ser humano. Quer dizer, onde você tem um ser humano, você vai ter uma manifestação teatral, né? Só que a Casa de Cultura ela vem meio que dentro de um contexto que seria mais ou menos a chegada do TBC no Brasil, né? O que é o TBC? O Teatro Brasileiro de Comédias, né? O Brasil, você tinha aquela coisa no Brasil do pai ator, avô, o palhaço, o tio, o bailarino, né? onde o aprendizado ele era transmitido através de uma tradição, né? Que é muito do teatro isso. Né? Você tem um bailarino porque o pai era bailarino e ensinou para o filho. O palhaço, você tem 10, 15, 20 gerações de palhaços, né? Que vai passando um, vai transmitindo para o outro, que vai ensinando para o outro, que vai... Né? E o Teatro Brasileiro de Comédia, o TBC, era justamente o quê? Né? Era uma escola de teatro, né? Que foi a Casa de Cultura. Não é successo niente, filhola. Não, filhola, não é successo niente. Não hai fatto niente. Foi uma escola que ensinava a gente, desde costurar uma roupa de figurino até iluminar uma peça. Né? E a gente tinha um laboratório que era o próprio laboratório da Casa de Cultura, né? Era um laboratório que estava ali disponível, com vara de luz, com equipamento, rotunda, né? com passarela, quer dizer, todo o artefato, toda a fisicalidade, materialidade do teatro que você precisa de conhecer para você fazer, a gente tinha, né? Então assim, na verdade, a gente tinha, inclusive, o que muitos alunos em escolas profissionais de Rio e São Paulo não têm, que era um teatro para trabalhar. Né? Uma grande escola, né? Ensinou muito. Ensinou o que eu sei, ensinou o que o Ailton sabe, o que a Manuelita sabe. Não são os heróis que fazem a história. É a história que faz os heróis. Porém, no caso do nosso Carlos Jorge, foi a história ou os dois? Esse ponto ficará esclarecido no decorrer da nossa história. O que importa no momento de esclarecer. Ele foi um divisor de águas, eu costumo dizer. Era o que era o antes e o depois. Né? Tanto que as pessoas que ficaram à margem da Casa de Cultura, né, não foram pessoas que fizeram um bom teatro depois. Não conseguiram nem fazer teatro. Né? As pessoas que conseguiram fazer teatro, fazer um bom teatro. Né? E muito do teatro do Unileste, quer dizer, o que, que o teatro do Unileste tem? Né? E posteriormente, anteriormente... Ou posteriormente, o teatro da Cesita, da Fundação Cesita.
ele meio que nasce desse know-how, dessa tecnologia que a gente tinha de trabalhar com espaço cênico. A Casa de Cultura já era até uma coisa meio de vanguarda, né? Porque ela tinha essa coisa, né? Ela tinha esse lado, né? A gente discutia psicanálise lá, né? Chegava a discutir psicanálise, por exemplo, né? Eu era muito novo, nem sabia direito o que era isso, mas já entendi, 17 para 18, né? Aí eu também, muito menino também, a gente era muito menino, né? Mas a gente já percebia que você tinha uma discussão estética, você tinha uma discussão... médica, científica, né? Você tinha uma coisa, né? Você tinha pessoas que eram muito boas de letras, até pessoas que eram grandes cientistas, grandes anestesistas, grandes engenheiros, grandes técnicos, né? Então a gente criou até uma linguagem meio universal, né? Tanto que quando veio a partir dos anos 90, que você vem com a arte digital, a arte do século 21, a gente já estava... Eu, por exemplo, não tive o menor problema de dialogar com ela, por exemplo. E uma outra coisa também interessante da Casa de Cultura é que ela, apesar de ser um equipamento majestoso, ele era um lugar popular simples, né? Ele era um equipamento feito na periferia da cidade, né? É uma democracia interessante, porque as pessoas pobres e as pessoas ricas se encontravam ali. Foi um espaço democrático. Só a arte consegue fazer isso, eu acho, né? Não era um clube, né? Se você for num clube, qualquer clube do Vale do Aço, você vai ver quem está lá, né? Dificilmente você vai pegar um clube que você vai encontrar, né, uma empregada doméstica com um engenheiro, né, da Uzi Minas, ou da Cesito, ou da Belga, ou da Vale, né? Ali não, era um lugar onde todos se encontravam. Era um ponto de encontro da cidade, do povo. Era uma praça do Vale do Aço, uma praça pública do Vale do Aço. Tinha esse caráter de praça pública, né? Ali, o bairro pobre, era muito interessante, porque a gente, às vezes, subia nos carros, né, cara? E passava na rua Belo Horizonte, hoje tem espetáculo, e o pessoal ia. Ia muito. Ia, é. E eu tenho certeza, motorista de ônibus, uma pessoa simples, chegava lá, assistia, ficava assim, sabe? É um negócio assim que toca as pessoas. Eu conheço gente hoje que ia lá, que quando encontra, fala assim, poxa, cadê aquelas peças, né? Isso eu vejo hoje como talvez a coisa que mais me marcou, sabe? Que mais assim, mudou minha vida, que mais me trouxe uma outra forma de ver o mundo, de pensar o mundo, de entender o mundo. Sabe? Isso é um negócio muito interessante. Sabe? Onde me trouxe, por exemplo, mais humildade para ver as pessoas, mais generosidade. Porque eu vi uma pessoa muito simples que estava fazendo coisas melhor do que eu fazia. Entendeu? Então me deu outro entendimento, uma outra forma de ver o mundo mesmo, de comunicar, de comunicar a vida. Sabe? Somos artistas? Somos. O Ricardo tá atuando nessa área, tá? Eu estou mais na área de vídeo e tal. Mas tô meio um ator meio bissexto, mas estou. Então, Manolita está lá na Globo, tá rodando, está fazendo seus trabalhos. Tem a Eliane que está fazendo agora mestrado na área de dramaturgia, cênicas. Tá? Então, quer dizer, tem o Afonso Lana que parou de fazer, mas tantas pessoas, né? João Nery, que fez o primeiro Alta Compadecida, né? Tantas pessoas que... Cristina Tárcia. Se a gente for enumerar, é muita gente, né? Então, essa formação pessoa humana foi muito importante. Né? O Carlos foi um visionário dessa maneira de a gente ver as coisas. Na verdade, esse teatro antigo, que é um teatro tradicional, não é antigo, ele é um teatro tradicional que a gente fazia, ele tem um aspecto super positivo, que é de construir pessoas, né? Humanidades. Né? Ele é um grande construtor de humanidades, entendeu?
que é muito bom, né? É muito bacana isso, quer dizer, você não tem isso muito hoje, né? Essa coisa de ser formado enquanto pessoa, por exemplo, né? Porque a gente era formado lendo Ibsen, Shakespeare, Molière, era formado lendo Sófocles, Ésquilo, né? Dando conta de 2.400 anos de cultura. É, se você falar qual modelo que você quer de vida hoje, aquele modelo da Casa de Cultura, o modelo de uma universidade de teatro, com certeza que aquele modelo era muito mais interessante. É, né? Mesmo porque esses professores que a gente teve, quem está vivo, estão nas universidades hoje, né? Eu acho que, claro que me faltam algumas coisas, mas assim, eu acho que eu melhorei enquanto pessoa de participar de um projeto desse, né? Eu não tenho dúvida que eu sou uma pessoa melhor, muito melhor do que eu. Se eu não tivesse participado, talvez eu não fosse uma pessoa boa. Tão boa quanto eu me sinto uma pessoa, né? De uma forma ou de outra, uma pessoa pelo menos generosa, sincera, honesta, né? Então eu acho que isso aí, esses agregados sensíveis, essa percepção, essa visão de mundo, eu tenho ela com certeza de uma forma melhor, mais resolvida. WKVE Telecom liga você ao mundo com muito mais qualidade e transparência. Desde 1996, oferecendo soluções completas em telecomunicações para sua casa e para sua empresa. Internet banda larga e dedicada a alta performance, internet banda larga, fibra ótica e via rádio, telefonia e muito mais. Suporte 24 horas, sem limite de franquia de dados, mensalidade fixa. Assine já. WKVE Telecom liga você ao mundo. O consumo crescente, o desperdício, a contaminação dos mananciais e as mudanças climáticas desequilibraram a disponibilidade de água. Sua falta afeta a saúde, o equilíbrio ecossistêmico e o desenvolvimento. A crise hídrica não aconteceu de imediato. Não está ligada a um setor produtivo e sim foi resultado de um longo processo de diversos fatos. A solução deve ocorrer a partir de ações efetivas, parcerias sérias e readequando o uso da água e sua devida recuperação e preservação. Da repressão do Brasil, né? No auge de uma crise brava que o Brasil estava nela, né? Que tinha gente querendo abrir o país da ditadura militar e tinha gente querendo fechar, né? Então, por exemplo, várias vezes nós fizemos teatro para a Polícia Federal. Nós fizemos teatro várias vezes para a Polícia Federal. Nosso diretor chegou a ser preso uma vez, inclusive, né? São presos no teatro, né? Foi ter que DOPS em Belo Horizonte, fazer depoimento e tal. Então isso cobrava da gente posturas, atitudes firmes, assim, de vida, né? Posturas assim, né? Qual que é a sua posição, né? Você tem que ter uma posição, qual que é a sua posição, né? Aí você tinha que ter uma posição, né? Porque, primeiro, você estava fazendo teatro com a Polícia Federal lá embaixo, dois caras de chapéu com rifle na mão, uma metralhadora na mão. E daí, como é que você faz? Se vira, meu filho, e aí, né? Onde é que você tá? Onde é que você vai? Que é você? Né? E eu muito novo, muito novinho, pô, jovem, rapaz. Né? Quer dizer, então isso assim, isso me trouxe uma outra visão de mundo, uma outra visão do mundo, entendeu? Talvez assim, uma certa energia, né? Para construir também essas algumas utopias, por exemplo, como foi o caso do Teatro Unileste. Sempre eu
gesto dramático, um gesto trágico, um gesto de ópera, filho. Oh, papa! Angelina, minha. Eu me lembro, por exemplo, quando a gente saiu do Auto Compadecida e fomos ensaiar Morte e Vida, era até um outro ator que ia fazer o Severino, né? Eu fui pego de surpresa com o Valmir José me chamando para fazer o Severino, né? E aquilo foi um desafio enorme para mim, né? Que eu tinha a mania de encarnar meus personagens, né? Então, às vezes chegava lá, a peça era 8 horas da noite, chegava às 6 da tarde e ficava igual o Severino mesmo, lá, cabrunhado, todo, sabe? Tênis lá. Todo vivenciando aquele personagem ali. Tá? Então, isso foi porque foi um desafio muito grande para mim. Né? Eu com 17, 18 anos e fazendo uma peça de um peso extraordinário, como Morte e Vida, e com a direção fantástica do Valmir, porque a música, o silêncio, ele trabalhou muito em cima disso, né? Da marcação, sabe? Aquele silêncio pesado ali. Então, toda a carga dramática da peça, ele trabalhou muito bem. E aquilo, para mim, foi um momento importantíssimo. Importantíssimo, porque era um desafio, vou dizer profissional, que a gente não era profissional, mas era um desafio de comigo mesmo, né? De formação, toda aquela formação que nós tivemos, a gente tinha que botar em prática ali, era o momento e era único e tinha que encarar. Eu me lembro que eu e o Geraldo sentamos perto, em frente à Cristina Tarsi, assim. Ô, Cristina, nós queremos fazer teatro. Aí, 17 anos de idade, né, Cristina? É mesmo? Uai, então depois de amanhã vamos lá começar o curso, né? E ela, toda aquela benevolência, ela igual mãezona com a gente e tal, que também fez o palhaço no Auto Compadecido, o primeiro Auto Compadecido, em 78. Então, toda essa história... Um artista plástica de Ouro Preto, né? Está lá hoje, né? Toda essa história que nós vivenciamos foi marcada em nossas vidas de forma indelével, né, Ricardo? Uma utopia dele, assim, uma viagem dele, assim, né? Eu costumo dizer que o Carlos ainda é essa geração minha, até dele também, acho que eu sou... talvez o único, né? Uma geração que acredita, tinha um projeto maior, que não era um projeto pessoal, um projeto de construir, um sonho de construir uma coisa, né? Uma utopia, né? As pessoas hoje, elas não têm projetos mais, a sociedade hoje, tem até uma tese do antropólogo que ele fala que a sociedade virou uma sociedade cínica, né? As pessoas hoje, elas querem investir nelas, no dinheiro delas, na poupança delas, né? Numa forma de ganhar dinheiro, na vida delas, elas não têm mais um sonho maior, né? Um sonho de ter um projeto, né? Aliás, você ter projetos hoje é objeto de cinismo, de chacota, né? De loucura, né? Esse cara é louco, alienado, né? O Carlos ele foi chamado de louco, inclusive, de alienado, porque tinha um projeto que não era um projeto de ganhar dinheiro, de comprar uma fazenda, né? Era um projeto de formar as pessoas. E ele formou, né? Isso é muito bonito, quer dizer, ele faz parte da última geração que não é cínica. Foi importante para a vida de todos que conviveram lá, né? Que fizeram parte da história da Casa de Cultura. E esse ciclo foi tão importante que marcou a vida da gente de forma... a vida toda, não é verdade? Então, a gente, mesmo que eu tenha saído para fora, feito teatro fora... hoje eu trabalho com vídeo, uma hora ou outra estou no teatro, mas não existe assim, na minha vida, assim, diante de Casa de Cultura, uma emoção, alguma coisa marcante. A
Foi o ciclo todo marcante, né? Ele é o último grande, talvez o último utopista que nós tivemos no Vale do Aço, de 10 utopistas, né? Onde você ter um projeto de vida não é sinônimo de cinismo. Olha, eu acho que ele tem outros projetos de vida, né? Que não é esse projeto artístico, cultural. Ele fez a parte dele muito bem feito, né? Esse, o tempo de 77 a 84, né? Foi um tempo que foi um ciclo da vida dele. Passou, né? É como um amor que passa também, né? Talvez, né? Mas o Carlos, com o idealismo dele, pelo que eu conheço dele, ele vai ter sempre projetos enquanto ele estiver vivo, né? Porque isso faz parte da natureza dele, né? É um sonhador, né? É um cara que eu devo o que eu sei, por exemplo, muito a ele, né? Aliás, eu devo a ele o que eu sei, né? Eu, o Ailton, a Manuelita, quer dizer, a gente teve contato com coisas que, né? É claro que no momento que você é abandonado na vida, você fica triste, né? Porque você foi abandonado, que acabou, fechou, o projeto era lindo, ninguém conseguia entender, né? Como é que a caticultura acaba no auge daquela coisa toda, com o teatro cheio, né? Cheio de projeto, cheio de coisa, né? Mas que? Por que que ela acabou, né? Era uma pergunta que todo mundo fazia, eu me fiz essa pergunta várias vezes, né? Mas enfim, a gente começou um ciclo novo na Unileste. O Ailton foi para lá comigo um tempo, esteve lá comigo, né? A Manuelita foi cuidar da carreira dela. Quer dizer, a vida é assim, né? A gente nasce, vive, adoece e morre, né? As coisas não são eternas, né? Elas não têm essa eternidade que a gente queria que tivesse, né? Eu passo ali na porta da Casa de Cultura, até hoje eu tento não olhar para lá, eu não olho para lá. Eu já me peguei não olhando para lá, entendeu? Por quê? Porque, né, é uma coisa que eu tenho certeza que não vai existir mais, né? E que vai eu vou chegar, toda vez que eu olhei, que eu tive que passar e ver, né, me doía muito, assim, né? Chegava em casa angustiado, entendeu? Eu não ficava bem, assim, passava o meu dia, assim, muito mal, assim, meu dia era ia pro Beleléu, entendeu? Assim, estragava meu dia. Mas enfim, né? E eu tenho que passar na porta quase, né? Sempre, né? Pra sair de casa eu passo na porta. É, e, né? quando a Casa de Cultura foi encerrada aquela história, igual o Ricardo falou, a gente se sentiu meio órfãos, né? É. Meio órfãos, né? Carlos Vieira, de certa forma, era um paizão, assim, né? Pelo menos no sentido de santo arte cultural, protetor, né? O santo protetor da gente. Não, ele não era paternalista, ele era meio paizão, né? Porque é toda essa proposta de se fazer teatro nessa época, no Vale do Aço, feita por ele, fez com que descortinasse esses horizontes em nossas vidas, né, Ricardo? 17 anos, poxa, teatro, o que, que é isso? Ela é louca, ela é completamente louca. Perdão, Roberto, eu jurei que nunca ia contar, mas eu não aguento mais. Memória Cultural fica por aqui. Voltamos dia 30 de janeiro de 2007 com um apanhado de todos os programas exibidos neste ano. Você vai relembrar conosco vários fatos que fazem parte da Memória Cultural do Vale do Aço. Até lá!